Uma das coisas mais importantes em uma viagem, meu povo, é você se planejar, se programar direitinho, pesquisar muitas coisas. Exatamente, meu povo. E a gente andou recebendo tanta mensagem, tanta coisa interessante, que a gente tinha que vir pra cá pra fazer esse vídeo pra vocês, pra mostrar aqui algumas coisas e observações importantíssimas pra sua viagem. Pode até parecer besteira, mas a gente vai te falar por que que é importante você estar aqui, ó, colado na gente, assistindo os vídeos do Lisos por aí. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Sou o Filho da Galã. Michelle, Alexandre e Tutaninho, nós somos o Lisos por aí. E hoje a gente vem trazendo um assunto bem legal, bem importante, pode até parecer bobagem para muita gente, mas é um tema de extrema importância, né? Principalmente para quem está viajando pela primeira vez, os lisos de plantão que sonham em viajar, mas nunca tiveram essa experiência, ou até mesmo para quem já viaja com certa frequência, mas volta e meia peca em algumas coisas. Exatamente, meu povo. Às vezes a gente não leva tão a sério, né, a importância dessas pesquisas, de buscar o máximo de informação possível para poder trazer mais segurança para tua viagem. Mas ao longo do tempo, Lisos por aí, né, e a gente tendo esse contato direto com vocês, a gente ficou observando algumas coisas que a gente vai estar comentando aqui com vocês. Vocês não sabem a felicidade que a gente tem quando a gente recebe a mensagem: meu povo, muito obrigado, eu fiz o Lisoflix, eu acompanhei todos os vídeos de vocês e por causa das dicas e sugestões de vocês, a gente conseguiu fazer uma viagem maravilhosa, uma viagem incrível. E assim, meu povo, qualquer pessoa pode fazer isso, basta ter um planejamento de viagem legal. Isso, meu povo, tudo isso é pra dizer pra você se alguns motivos que você tem que continuar colado aqui no Lisos por aí. A gente sempre fica dando muitas dicas em vídeos da gente, vídeos aleatórios que podem até parecer não ter tanta informação, mas tem informações fundamentais. Por exemplo, uma das coisas mais básicas de uma viagem, povo, que pouca gente faz, acredite, quase ninguém abre o Google Maps para conhecer a cidade que você vai conhecer, principalmente numa viagem internacional. Muita gente não faz isso. Isso, meu povo. E esses pequenos detalhes vai trazendo a diferença, né? Vai fazendo a diferença para tua viagem. Outra coisa, a essa questão do mapa é muito importante se falar. Porque eu pensei que ia continuar. Não, não. Pois é. Por exemplo, abrir o mapa é importante, é muito importante, porque com o mapa você vai se localizar, vai ver onde estão os pontos turísticos que você quer visualizar, que você quer conhecer, vai ver onde é que está próximo do seu hotel para você traçar uma rota com segurança. Você vai no Street View, você já conhece pontos de referência que vai impedir de você de entrar em lugares desconhecidos, lugares perigosos. Isso para tua segurança é muito, muito importante. Exatamente. Além de todos os tips, de viagem, meu povo, né, que a gente tá aqui mostrando que a Argentina, coisas interessantes para você conhecer, né, desafios que a gente enfrenta, o Lisos por aí também é muito real. Não só da Argentina, né? Argentina, Peru, Chile, muitas cidades do Brasil, Brasil, Paraguai, fazer compras. O Lisos por aí, meu povo, é muito real. Tipo, o que a gente mostra aqui na frente das câmeras pra vocês é exatamente o que a gente é no nosso dia a dia. A gente não tem negócio de enrolação, não. Quando é caro, a gente fala, é caro. Quando vale a pena, a gente diz, ó, isso aqui vale a pena. Quando não vale a pena, a gente nem se boi, nem se mete no meio, não. Porque a gente diz, não, não vale a pena, é muito caro. Mas a gente sempre fala a realidade pra vocês. E também, meu povo, tem que lembrar de uma coisa, tá? Lembrar vocês que a gente sempre fala isso, mas a gente não romantiza. Não. A gente não fica falando aquilo, ai, é a melhor coisa do mundo. Essa coisa de estar longe da família, de morar longe, é complicado, né? A gente fala que tem os benefícios, tem o crescimento profissional, pessoal, que é um desafio muito grande, mas a gente não romantiza isso. Exatamente, a gente incentiva muito, a gente, ah, pra turismo, vá, se joga, me farrodeaba as quatro, mas vá viajar, vá conhecer. Mas quando o pessoal pergunta, vale a pena morar, a gente, opa, peraí, vai depender do seu objetivo. E muitas vezes, quando a gente conversa com uma pessoa, a gente fala, não, não venha, não vai ser legal pra você. Isso na nossa opinião, cada pessoa tem uma opinião diferente. Exato, e quando a gente acaba respondendo a você, né, que mandou aquela mensagem, olha, tô vendendo meus pano de bunda tudinho, e eu vou me embora, e aí você vai e pergunta a nossa opinião, que a gente fica até meio pionga pra responder. Exatamente. Né? A
gente acaba dando a nossa opinião pessoal porque você pediu, e não é assim tentando desanimar, mas é tentando te levar à realidade. Entendeu? Outra coisa também importante, que você colado aqui com a gente sempre está dando dicas e sugestões de lugares interessantes para você conhecer fora daquela normalidade, que é lindo conhecer Buenos Aires, é lindo, mas a Argentina tem muito mais a oferecer. Tem lugares incríveis, tem Ushuaia, tem a Patagônia, tem El Calafate, tem Jujuy, tem Salta, tem Tucumã, tem lugares incríveis que vale a pena demais você sair. Lógico, Buenos Aires você sim ou sim tem que conhecer, mas tem lugares que vale a pena demais conhecer. Isso, meu povo, sem falar, viu, da questão de documentação, tem muita gente. Questão de documentação é importante. Tem muita gente, meu povo, que paga. Eu sei que há pessoas que trabalham com isso, mas a gente sabe que tem uma galera que vem pra cá que não tem grana mesmo, uhum. Né, uma grana extra. Então, assistindo os vídeos, a gente tenta mostrar o mais, de uma forma mais simples possível, mais resumida também, de uma certa forma também detalhada, apesar de ser resumida, como é para tirar teu DNI, o que você tem que fazer, para onde é que você tem que ir, porque a gente sabe que nem todo mundo tem grana para estar pagando a outra pessoa, né, por essa assessoria. Tem vídeo da gente falando passo a passo de como fazer tudo isso. Tem vídeo da gente também mostrando onde você comer, lugares baratos para se conhecer, lugares interessantes em Buenos Aires e outros lugares também. Nisso, aqui com a gente fala, dá muita sugestão legal, né? Isso, meu povo. E por que que você tá falando tudo isso, Michelle e Alexandre? Por que que vocês estão falando tudo isso? Meu povo, a gente tá falando tudo isso porque as mensagens, as últimas mensagens que a gente recebeu, a gente ficou tão emocionado que a gente Verdade. Não tinha noção, dimensão do quanto, né? Algumas informações estão beneficiando algumas pessoas. É muito lindo quando a gente recebe mensagem. Meu povo, muito obrigado. O vídeo de vocês ajudou a gente a resolver um problema gigantesco na nossa viagem. Se não fosse por vocês, a gente não tinha um incentivo tão grande para viajar. São mensagens lindíssimas. Exatamente. Às vezes a gente até se emociona com algumas coisas Verdade. Que a gente lê, né? Mas a gente diz pra vocês continuar aqui junto com a gente, porque cada comentário que você deixa no vídeo ajuda o YouTube a entregar o nosso vídeo pra outras pessoas. Você também pode estar mandando esse vídeo pra outras pessoas. Agradecemos a cada um de vocês, aos nossos colaboradores aqui também. Verdade. Como o Roberto, né, lá de Santelmo, lá de Buenos Aires. O Vitor também, que tá direto. Já tá chegando, tem que chegar agora. Os nossos membros do canal, nossa mão, muitíssimo mesmo. Obrigado por todo esse apoio, vocês são indispensáveis pro canal, a gente agradece demais. Exato, meu povo, e continuem aqui com a gente, cola no Liso por aí que tem muito mais coisa, mandando sempre, deixando comentários com vocês, valor. Podem dizer o que vocês querem ver no canal. Exatamente, assim, eu quero mais vídeo de vlog, eu quero mais vídeo mostrando canto tal, eu quero mais vídeo mostrando canto, que a gente, só pra vocês terem, a gente tá numa padaria pra mostrar como é uma padaria esse aqui na Argentina. Tá bonito, né? Esse vlog já, eu acho que já saiu. Saiu, acho que foi ontem. Digo mais. Exatamente. Então vai lá e procura que tá muito massa. Isso, meu povo, qualquer dúvida que você tenha que a gente possa responder, né? Afinal, a gente não sabe de tudo, ninguém sabe de tudo. A gente vai estar aqui sempre tentando trazer essa informação. Pode deixar a sua sugestão de vídeo também, se for do nosso alcance aí. Certeza, com toda certeza. Então, lasco dei valor. Se inscreve logo no canal, não perde tempo, assina o sininho das notificações, tem vídeo quase todo dia agora, menino. O negócio tá bombando. Se você quiser colaborar ainda mais, hashtag seja membro. Você, como membro do nosso canal, tem acesso a vídeos exclusivos e a gente vai até tentar melhorar mais esse laço, esse vínculo com os membros, uma forma de agradecer. Tem um sorteio da gente, meu povo, vai lá no nosso Instagram, vê o sorteio para ganhar uma consultoria de graça do Liso por aí. Então, meu povo. E as lives na sexta-feira. Fica colado que toda sexta-feira tem live às 8 horas, negado. Então continua aqui com a gente. Não esquece que o sucesso da tua viagem depende sim do teu planejamento. Planejamento, não importa se é para um mês, 3, 6, 1 ano, 2 anos. Planejamento é o segredo de uma viagem muito massa. Beijo, meu povo. Valeu, negado.